Boa noite. Hoje, 2 de maio de 2023, estamos reunidos para a 13ª sessão ordinária do período legislativo de 2023. Solicito do primeiro secretário que faça a chamada dos vereadores. Uma boa noite a todos. Alexandre Duarte Venâncio. Presente. Carlos Renato Viana. Presente. Eduardo Silva Fernandes. Presente. Fábio Bragança Polastrelli. Presente. Gilmar Silva de Matos. Presente. José Cipriano Messon. Maurício de Oliveira Correia. Presente. Romar Azevedo Mendes. Romildo Polastrelli. Presente. Sebastião Cláudio Sobreira. Sebastião Lino Salardani. Presente. Thaisa Garcia Vargas Pirovani. Presente. William Gelete Bestete. Presente. Senhor presidente, 3 vereadores presentes na sessão. Havendo o número legal de vereadores presentes, declaro aberta a sessão. Quero cumprimentar os ouvintes da Rádio Fama, os internautas. Convido a todos a ficarmos de pé para que possamos fazer a leitura bíblica. Convido o vereador Fábio Bragança Polastrelli para fazer a leitura. Provérbios 4, versículo de 10 a 18. Ouve, filho meu, e aceita minhas palavras, para que se multiplique os anos da tua vida. Eu te ensinei o caminho da sabedoria, guiei-te pelas veredas da retidão. Quando andares, não se embaraçarão aos teus passos, e se correres, não tropeçarás. Apega-te à instrução e não e argues. Guarde-a, porque ela é a tua vida. Não entres na vereda do ímpio, nem andes pelo caminho dos maus. Evite-o, não passe por ele. Desvia-te dele e passa de largo. Pois não dormem se não fizerem o mal, e foge àqueles o sono que não fizerem tropeçarem alguém. Porque comem o pão da impiedade e bebem o vinho da violência. Mas a vereda dos justos é como a luz da aurora, que vai brilhando mais e mais até ser dia perfeito. Palavras do Senhor. Encontra-se na mesa a ata da 12ª sessão ordinária, realizada em 24/4/2023. Os vereadores que estiverem de acordo que seja dispensada a leitura da ata e, com isto, considerando-a aprovada, permaneçam sentados. Os contrários, que se manifeste ficando de pé. Ata aprovada por unanimidade dos vereadores presentes. Solicito da assessoria legislativa que faça a leitura do sumário do expediente e das proposições encaminhadas à mesa. Boa noite. Está dando entrada o projeto de lei número 020 do Executivo Municipal. Dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício financeiro de 2024 e da outras providências. Ofício número 010/2023 da Secretaria Executiva de Desenvolvimento Rural. Assunto: convite para o dia de campo. Prezado senhor presidente, venho através deste convidar Vossa Excelência e todos os vereadores desta Casa de Leis a participarem e adquirir conhecimento no evento Dia de Campo sobre Cafeicultura, a ser realizado no dia 3 de maio de 2023, na
na propriedade do senhor Renato Rangel, localidade de Bom Sucesso dos Coqueiros, Alegre Espírito Santo, a partir das 12h30. Encaminhamos em anexo o encarte e o convite. Respeitosamente, Antônio Gustavo Favato Costa, secretário executivo de Desenvolvimento Rural. Dia de campo sobre cafeicultura. O local, propriedade do senhor Renato Rangel, Bom Sucesso dos Coqueiros, em Alegre. A data, dia 3 de maio de 2023. Programação, 12h30, recepção e inscrições. 13h30, abertura, às 14 horas, estações. Estação 1, nutrição do cafeeiro, Matheus Fonseca de Souza, extensionista da Incaper e coordenador regional do Caparaó. Estação 2, manejo de broca do café, Maurício José Fornazier, pesquisador do Incaper na Fazenda Experimental Mendes da Fonseca. Estação 3, colheita e pós-colheita para obtenção de cafés especiais. Patrícia Moraes da Mata Campbell, extensionista do Incaper de São José do Calçado. Às 16 horas, o encerramento e sorteio de brindes. As informações é no telefone 28-3552-0833 ou e-mail alegre@incaper.as.gov.br. Indicação da vereadora Thaisa Garcia Vargas Pirovani ao prefeito municipal, indicando que interceda junto à secretaria competente para que viabilize a população alegrense a distribuição de sacolas especiais para a coleta de lixos recicláveis semanalmente, assim contribuindo para o meio ambiente. Indicação da vereadora Thaisa Garcia Vargas Pirovani ao prefeito municipal, indicando estudar a possibilidade de mudança dos horários das audiências públicas, que sejam efetuadas no horário após as 18 horas, garantindo assim a possibilidade dos munícipes que trabalham poderem participar. Requerimento de pesar, do vereador Eduardo Silva Fernandes. O vereador que este subscreve requer, nos termos regimentais vigentes, que seja inserido nos anais desse Poder Legislativo voto profundo pesar pelo falecimento da senhora Regina Célia Efigênia de Souza e dedicar os trabalhos da 13ª sessão do dia 2 de maio em sua homenagem póstuma, bem como seja encaminhado ofício de pesar às suas filhas, Aline, Ariane, Andressa, bem como aos demais familiares. Neste termo, pede deferimento, sala das sessões 2 de maio, com a Associação dos Vereadores, Thaisa Garcia Vargas Pirovani, Maurício de Oliveira Correia e William Gelete Bestetti. Requerimento de pesar da vereadora Thaisa Garcia Vargas Pirovani. A vereadora que este subscreve requer, nos termos regimentais vigentes, que seja inserido nos anais desse Poder Legislativo voto profundo pesar pelo falecimento do senhor Hélio Tiengo Lemos, mais conhecido como Sargento Tiengo, e dedicar os trabalhos à 13ª sessão ordinária do dia 2 de maio em sua homenagem póstuma, bem como seja encaminhado ao ofício de pesar à sua esposa, Aparecida, da loja Lua Azul, e suas filhas, Poliana e Shaira, bem como aos demais familiares. Neste termo, pede deferimento, sala das sessões 2 de maio, com a associação do vereador José Sopriano Merson. Requerimento de pesar do vereador Fábio Bragança Polastrelli. O vereador que esse subscreve requer, nos termos regimentais vigentes, que seja inserido nos anais desse Poder Legislativo voto profundo pesar pelo falecimento do senhor Joênes Alves e dedicar os trabalhos à 13ª sessão ordinária do dia 2 de maio em sua homenagem póstuma, bem como seja encaminhado ofício de pesar ao seu irmão, Joenir Alves, bem como aos demais familiares. Neste termo, pede deferimento, sala das sessões, 2 de maio de 2023. Requerimento de pesar do vereador Gilmar Silva de Matos. O vereador que este subscreve requer, nos termos regimentais vigentes, que seja inserido nos anais desse Poder Legislativo voto profundo pesar pelo falecimento do senhor Luiz Cláudio Dias, mais conhecido como Banana, e dedicar os trabalhos à 13ª sessão ordinária do dia 2 de maio em sua homenagem póstuma, bem como seja encaminhado ofício de pesar à sua mãe, senhora Terezinha de Jesus Firmino, e aos seus irmãos Luciano Dias e Erivelton Dias, bem como aos demais familiares. Neste termo, pede deferimento, sala das sessões 2 de maio, com a associação do vereador Fábio Bragança Polastrelli. É só, senhor presidente. Terminada
A leitura do sumário do expediente, das proposições encaminhadas à mesa. Quero aqui cumprimentar a sociedade que se faz presente. Registrar também e agradecer a presença do nosso secretário municipal de saúde, o Emerson, e também da secretária municipal de ação social, a Ediane. Passaremos então ao grande expediente, ouvindo os oradores inscritos. Com a palavra, o vereador William Gelete Bestete. Senhor presidente, colegas vereadores, vereadora, população que se faz presente, cumprimentar aqui o secretário de saúde, Emerson, secretária Ediane, seja bem-vindo, nosso amigo Marcel, nosso colega que se faz presente, o senhor também que se faz presente, seja bem-vindo a essa Casa de Leis, ouvinte da Rádio Fama, internautas, uma boa noite a todos. Senhor presidente, ontem comemorou o Dia do Trabalhador, 1º de maio. Parabenizar a todos nós, trabalhadores, a todos os trabalhadores de nosso município, de nosso estado, enfim, de nosso Brasil, que lutamos em nosso dia a dia para levar o pão de cada dia em nossas mesas, de nossas famílias. E ontem também, dia 30 de abril e ontem, fizeram ali no Terreirão, 1º de maio. Quero fazer um ofício ao Sorriso, ao Dingão, extensivos a todos que, na parte da organização, o vereador Xodó quer fazer parte do ofício, acredito que a vereadora Thaisa também, enfim, os colegas, demais colegas, quiser fazer parte, fazer em nome da casa. Quero ressaltar aqui a recepção que tivemos ali. Quero agradecer primeiramente, a Roseira ganhou ali a vaga de estar disputando o 20º torneio de futebol de society. Tivemos ali participando até as quartas de finais, mas enfim, só um é campeão. E a equipe campeã foi o Aleg Knight, parabenizar aí as 16 equipes, mas uma só consagrou campeã. Aleg Knight, parabéns aí, parabéns a todos que se fizeram presente ali. Senhor presidente, eu quero fazer o ofício à Heloísa, que fez uma homenagem à Escola da Roseira, doando livros. Eu não posso deixar aqui de fazer um ofício, vereador Xodó. Fui lá, recebi, e eu quero fazer esse ofício em agradecimento e também em reconhecimento ao nosso amigo Pedro Bertão. Pedrinho, que foi homenageado lá, o melhor zagueiro do torneio. Heloísa até relatou no microfone, mas ela parabenizou e teve o reconhecimento. Quando é o reconhecimento, quando a pessoa tem um reconhecimento, é muito importante. Pedrinho é uma pessoa que tem um coração grande, é um ser humano incrível, E a Heloísa fez um reconhecimento dele ontem, e eu não posso deixar de relatar em minha fala hoje esse reconhecimento ao ser humano incrível que o Pedrinho é. Então, parabéns, Heloísa, obrigado. Enviar esse ofício à mesma. Senhor presidente. Parte, vereador. Sim. Eu gostaria também de lembrar aqui do Pedrinho. Nós, antes lá de iniciar o torneio, nós comentamos que quando o Pedrinho completar 90 anos, nós vamos fazer a despedida dele do futebol. Verdade. Porque ele é um guerreiro. Ele é baixinho, mas é um carrapato. Marca muito. Um abraço, Pedrinho. Isso aí, Cláudio. Senhor presidente, eu já relatei nessa Casa de Leis, quando o secretário era ainda o Renê, eu levei o mesmo ali até no Nova Alegre. Hoje essa chuva abençoada, mas enfim, sempre traz algum transtorno. Já relatei na época para o secretário e também relatei
ao prefeito Nirô. O prefeito disse que ia tomar as providências sobre aquela água que vem descendo ali naquele bairro Nova Alegre, que atinge aqui, vereador Xodó, a Rua da Feira. Né? Recebi mensagens agora, fotos, né, trazendo transtornos ali. Eu já fui lá, que tenha a possibilidade de estar ali melhorando ali aquela água que está trazendo transtorno para aquela rua. Cumprimentar aqui o Neguinho da Patrol, que se faz presente, que está fazendo um brilhante trabalho lá na região da Lagoa Seca, Paraíso, Sem Terra, Roseira. Seja bem-vindo, Neguinho. Senhor presidente, e eu quero que esse ofício chegue até o Sérgio Rindolf sobre essa rua ali, né, da feira. Senhor presidente, fazendo ofício também ao DENIT. É um ofício sobre a guarita ali na antiga Celita, que está descoberta, que foi cobrado por moradores ali da região. E também, né, o DENIT, que corta aqui nossa cidade, mais um acidente ali, né, vereadora Thaisa, no semáforo do São Jorge. Eu fico muito feliz, porque eu já fiz vários ofícios para o DENIT em relação àquela guarita ali, e a resposta que eu tive é que o município tem que ficar responsável pelaquela guarita. E o município, eu fui diante do prefeito, ele falou que ali é do Estado, então o Estado precisa fazer aquela guarita. Aí nós precisamos ver o que pode ser resolvido. Inclusive, eu e Totó, que estivemos na DENIT, falamos de todas essas guaritas e ficaram de dar um retorno até hoje nada. Senhor presidente, só mais um minuto para concluir. Obrigado, vereador, aí, por contribuir. Senhor presidente, fazer ofício também ao Sérgio Indolf, extensivo aí ao ZES da Salesp, lá na Lagoa Seca, se encontra 5 portes, né, em volta da igreja, sem iluminação. Já passei para o ZES, mas que seja em forma de ofício, secretária, né, que o ZES possa estar olhando com carinho sobre aquela iluminação lá na região da Lagoa Seca. Né, a secretária também já leu ali sobre o dia de campo amanhã lá na próxima comunidade da Roseira. Né, o proprietário me ligou, disse que não, né, vai ser desmarcado por motivo da chuva. Enfim, todos estão convidados, todos os produtores que se faz presente. Senhor presidente, por hora é só minha fala, muito obrigado. Com a palavra, vereador Alexandre Duarte Venâncio. Eu precisava do microfone. Boa noite, presidente. Boa noite, meus amigos vereadores. Boa noite a todos que se fazem presente nessa casa de lei. Boa noite a todos os alegrenses. Presidente, gostaria de me aproximar perto da televisão, se Vossa Excelência permitir. Hoje eu gostaria de apresentar para os meus amigos vereadores e a toda a sociedade alegrense um projeto pedagógico inclusivo sobre o espectro autista. Um projeto incrível que eu vou encaminhar hoje, Luiz, para o prefeito, para o secretário de Educação, para que eles possam introduzir, Thaís, na nossa rede de ensino, que eu vi que o prefeito fez um anúncio muito legal de um projeto muito bom que eles vão implementar nas nossas crianças para que a nossa educação possa cada dia ser melhor. Passa lá, DJ. Autismo no mundo. Segundo o CDC, até 2025, 4 a cada 50 crianças terão diagnóstico para autismo. Infelizmente, né? Como está a sua rede? Vamos lá. Como lidar com o aumento de casos de autismo e os desafios da educação pós-pandemia? Identidade, competências socioemocionais e relações sociais.
O projeto tem por objetivo principal estimular professores, alunos e familiares a identificar como agir e colaborar para a construção de um ambiente saudável e inclusivo, dentro e fora da escola, para crianças com transtorno do espectro do autismo. O material é distribuído para todos os alunos e está dividido em dois segmentos, pré-escola e primeiro ano, e do segundo ao quinto ano, que é o que a nossa rede oferece para as crianças da nossa cidade. Desenvolvimento de habilidades, comunicação assertiva, civilidade, senso de comunidade, empatia, inclusão e aceitação, cooperação e responsabilidade social, superação do capacitismo, leitura, interpretação e escrita. Estão vendo ali, pessoal? É um trabalho, Thaisa, lindo, todo ilustrado, que todos os alunos vão receber, né? Se o prefeito aderir, vai ser muito legal. Os pais vão receber, porque eles vão poder levar para casa, os professores vão ter um treinamento. Então vai melhorar muito, né? O projeto que Vossa Excelência colocou aqui, muito legal também. A gente vem lutando, né, com o projeto dos cuidadores que a gente conseguiu para melhorar o atendimento com as crianças no nosso município. Pode passar, DJ. Olha lá, ó. Theo segurou-se o quanto pôde, mas tudo aquilo era demais para ele. Desesperado, saiu correndo em direção ao pátio, encontrando-se com a professora Neide. Assim como aconteceu com Theo, existem coisas que nos deixam incomodados. Assinale aqui o que te deixa desconfortável. Não gosto quando me excluem das brincadeiras. Não gosto quando tem barulho na sala de aula. Não gosto de ficar sozinho na hora do recreio. Não gosto quando meus amigos riem de mim. Não gosto quando correm perto de mim. Empatia e estado de presença. Então é uma coisa que acontece muito, né? Porque as crianças pequenininhas não têm muito noção, né, do que acontece com seu colega. Pode ir, DJ. Está vendo? Resiliência, respeito e pertencimento. Como é a sua rotina na escola? Então é um trabalho didático muito legal, Renato. Um trabalho muito bom, num preço muito barato para a prefeitura, que a Secretaria de Educação vai poder usar com as crianças do nosso município. Pode passar, DJ. Está vendo? A gente vai só ilustrando para vocês um material didático muito bom. Quais os desafios da rede em relação à família de crianças em situação de inclusão? E as famílias dos alunos regulares? Todo um trabalho voltado para todos os segmentos, dos pais aos alunos. A família de cada aluno recebe um livro para sensibilização e fortalecimento da tríade escola, família e estudante. Um livro da família, para os pais também. Tanto para as crianças ditas normais, quanto para as crianças que têm o espectro do autismo. Impacto da desinformação, está vendo? Momento para a família, esse tipo de pensamento ou comentário te parece familiar? Análise de quem forma o acolhimento à mãe de Theo poderia ser diferente. Escreva suas análises, enfim, uma série de exemplos para que possam trabalhar com as crianças. Ser diferente é normal, respeitar é incluir, a inclusão é uma atitude, a diferença nos faz melhores. Muito legal, está vendo? A família como um agente da transformação. Uma empresa, Renato, me procurou. Acho que eles pesquisam na rede social da gente, né? O trabalho que a gente faz, o engajamento. E me ofereceu esse trabalho muito legal que a gente vai apresentar para o prefeito, para o secretário de educação amanhã. Tem mais, DJ? Isso. Está vendo? O aprendizado coletivo faz com que a integração seja um norte, né, da nossa educação. Pode passar, DJ. Quais os desafios da rede em relação aos professores e os auxiliares? Os auxiliares são os cuidadores, né, Thaís? Eles vão ter mais um componente curricular importante para aperfeiçoar os professores, os cuidadores, as crianças e os pais das crianças. Está vendo? O desenvolvimento do professor é a chave do projeto. Livros de orientação didática, como eu disse, da pré-escola ao primeiro ano, do segundo ao quinto ano. Apoio pedagógico especializado, formação EAD à distância, certificado, suporte pedagógico online e ambiente para troca de experiências.
Então, pessoal, esse é o trabalho que o vereador tem que fazer na sociedade. Então, a gente está aqui para buscar o melhor para nossas crianças, William. Eu, como professor, eu convivo com crianças, né, com espectro de autismo lá na minha escola, meninos já grandes, que têm muita dificuldade. Lá na prefeitura também, a minha professora é professora da rede. Então, é um trabalho que vai somar muito com... Só mais um minuto, presidente, para terminar. E eu fiquei muito feliz de ter sido escolhido para apresentar esse trabalho para toda a sociedade alegrense, principalmente para os pais. Foi até uma coincidência, a secretária de Ação Social, Ediane, está ali. Eu vi que ela fez uma passeata muito bonita lá na, descendo lá no comercial do Aristeu. Mas, infelizmente, né, secretária, esses horários para mim é muito difícil por causa da escola. Mas a vereadora Thaís estava lá, não estava? Muito bem. Então, gostaria de participar, mas fica aqui o agradecimento, o engajamento de vocês com o trabalho social com as crianças do nosso município. Tá bom? Muito obrigado, presidente. Boa noite a todos. Com a palavra, vereador Eduardo Fernandes. Senhor presidente, colegas vereadores, colega vereadora, servidores dessa casa, internautas, ouvintes, secretários aqui presentes, cidadãos aqui presentes, sejam muito bem-vindos. Boa noite a todos. Senhor presidente, gostaria de dar entrada hoje em dois anteprojetos muito importantes. Um que trata do programa de passe estudantil para alunos de baixa renda, estudantes do ensino técnico, profissionalizante, universitário e também do ensino médio, que deseja estudar em instituição fora do município. O objetivo desse anteprojeto é contemplar alunos que não têm condição e acesso aos cursos profissionalizantes e universitários que... Uma parte, vereador. Pois não, vereador. Gostaria de parabenizar a Vossa Excelência pela iniciativa. Uhum. Isso aí teria que ser uma indicação ao prefeito, porque gera despesa, né? É anteprojeto, vereador. Pois é. Aí Vossa Excelência vai encaminhar para o prefeito. Isso. A ver se ele vai fazer o projeto. Isso. Ou não. Isso. Obrigado, vereador. Então, o objetivo desse anteprojeto, como eu estava falando, é contemplar esses alunos de baixa renda, porque, fazendo uma análise rápida ao Censo da Educação Superior, apenas 36% dos alunos têm acesso aos cursos profissionalizantes, técnicos e universitários. E esse anteprojeto ele traz alguns critérios, né? O critério social, que é para ter acesso à gratuidade total, tem que apresentar a renda per capita familiar de até meio salário mínimo, e a gratuidade parcial de 50% para aquele estudante que apresentar renda per capita familiar de até um salário mínimo. Então, esse projeto, anteprojeto, ele tem um condão de inclusão social e de combate à evasão aos cursos universitários, principalmente. Ele adota o critério social, como já falei aqui, adota o critério de desempenho curricular do aluno, porque ele tem que comprovar que é um aluno acima da média, e também critério de frequência no curso e a inscrição no CAD único também, que é uma prerrogativa que tem que ser cumprida. Então, repasso aqui as mãos da mesa diretora para que seja encaminhado. E o segundo anteprojeto, ele trata
da regulamentação dos serviços de transporte de passageiros do tipo mototáxi, motofrete e motoboy. Isso aqui já foi solicitado várias vezes por outros vereadores, né? Já tiveram motoboys aqui participando da nossa sessão, solicitando que fosse regulamentado. Então, as regulamentações, elas surgem dos fatos sociais da nossa comunidade. E o serviço tão importante como esse, né, de interesse e utilidade pública, já existente no nosso município, inclusive, merece atenção dos poderes constituídos, né, e não pode continuar sendo ignorado. Entrei em contato aí com vários profissionais que já exercem essa atividade no município e eles estão clamando pela regulamentação desse serviço, né, aqui no âmbito municipal. Então, são três categorias: mototáxi, motofrete e motoboy. E é uma regulamentação da Lei Federal número 12.009, de 2019, e da Resolução 356, de 2010, do CONTRAN. Nós estamos regulamentando essa lei federal e a resolução do CONTRAN aqui no âmbito municipal. Passo também as mãos aqui da mesa diretora para dar o encaminhamento. Gostaria de falar também, senhor presidente, sobre o pedido do grupo de convivência e fortalecimento de vínculos da melhor idade, aproveitando a presença da secretária Diane, lá do Distrito do Café, que estão solicitando um instrutor às quintas-feiras, às 18 horas. Me parece que o instrutor que está indo lá, ele está indo às segundas-feiras, e um horário também, secretária, que não tem como aquelas 40 pessoas que participam lá estar frequentando essa atividade. Então, eles estão solicitando para que seja às quintas-feiras, a partir das 18 horas, que é o dia e o horário onde a maioria dos integrantes lá desse grupo consegue participar dessas atividades, que é uma atividade de convivência social tão importante para a comunidade cafeense. Só para concluir, presidente, gostaria também de fazer uma indicação de serviço aqui ao secretário de obras, sobre a necessidade de roçada do mato, né, do córrego próximo à rua Lenir Dias Lopes, próximo ali ao laboratório LaborClean. Moradores ali daquela rua estão pedindo, além dessa roçada do mato, também a presença lá da vigilância, porque tem muito mosquito, as pessoas lá estão pegando dengue direto. Então, está uma situação muito assim, difícil para aqueles moradores. E sobre a feira do Distrito do Café, que ocorreu no último sábado, eu queria aqui parabenizar a todos os feirantes, né, e agradecer aí o trabalho, né, a participação aí do Odair, que esteve lá fazendo o som, e também de todos que colaboraram para o sucesso daquele. Com a palavra, vereador Fábio Bragança. Senhor presidente, mesa diretora, colega vereadores, população presente, internauta, uma boa noite a todos. Senhor presidente, gostaria de reiterar um ofício pela mesa diretora, a diretora do Fundeb, do dia 30 de março, ofício número 013. Vou ler aqui o que eu pedi à diretora do Fundeb, a presidente do Fundeb. Pelo presente, venho solicitar a vossa senhoria que informe esse vereador se existe pendências que possam comprometer a utilização do recurso do Fundeb para o pagamento dos professores da rede municipal de ensino e, em caso positivo, que encaminhe essa casa de leis, cópia do relatório e documentos que comprove o fato, tendo em vista tratar-se de recursos públicos. Na oportunidade, solicito também que informe o real motivo pelas contas do ano 2022 da educação não foram aprovados pelo Fundeb, como consta a mensagem anexo. Outro sim, solicito que informe todos os ofícios que foram encaminhados a esse conselho e não respondido pelo prefeito municipal
e secretário de Educação. Chegou a resposta da presidente do Fundeb, Maria do Carmo Tristão Moreira, aqui eu gosto de citar o nome, me respondendo, em atendimento ao ofício tal, informa Vossa Senhoria que, considerando solicitado, o mesmo deverá ser encaminhado ao gestor do recurso de educação para os devidos esclarecimentos. População alegrense, o Fundeb é um órgão fiscalizador. O Fundeb tem a obrigação de fiscalizar a verba da saúde que chega no município, da educação, desculpa, mosca. E me dão uma resposta dessa? Está tirando o direito do vereador de fiscalizar? Está escondendo alguma coisa? Eu não entendo. O vereador quer fiscalizar, o conselho não... que deveria, né? Essa denúncia deveria vir do conselho e não do vereador. E o vereador quer fiscalizar, e o conselho me dá uma resposta dessa. É inadmissível um trem desse. É uma vergonha para o município. O ZOG deveria ser fiscalizador, está coivente com muita coisa que acontece no município. Aproveitar o secretário Mosca que está aí, o ofício do secretário de saúde, considerando alguns questionamentos feitos a esse vereador, solicito que encaminhe esse ofício ao secretário de saúde, que ordene ao setor responsável da Secretaria de Saúde por abastecer o sistema do Cadastro Nacional de Estabelecimento de Saúde, que esclareça o motivo pela qual houve a mudança na Classificação Brasileira de Ocupação, COB, dos cargos de agente de combate à endemia inserido no SENES. Com essa nomenclatura de cargos desde julho de 2022, para a nomenclatura do cargo de vistador de sanitário, de vistador sanitário em agosto de 2022. E me mande a lei e o ato administrativo da mudança da nomenclatura. Tendo em vista que essa mudança da nomenclatura houve essa mudança depois da aprovação do piso salarial dos agentes de saúde de endemia nacional, de acordo com a lei federal. Gostaria também de mandar um ofício ao prefeito, que já passou da hora de fazer uma drenagem pluvial lá do Aristeu Aguiar até no hospital, acabar com esse rio que dá na Vanderlei, Rua 21, antiga Rua da Ronda ali, mas eu vou falar por que não é feito, população. Porque é uma obra debaixo da terra, e uma obra debaixo da terra ela não aparece, não dá mídia, mas acho que já está vergonhoso. Toda vez que chove, é as lojas enchendo de água, população tomando prejuízo, carros estragados por água. Acho que já passou da hora de fazer alguma coisa ali sobre essa drenagem. Gostaria de falar também sobre o dreno da Rua 13 ali. Foi usada uma política lá, fez o dreno lá através de recurso federal, atravessando a 482, mas não fez de cima para baixo. O que aconteceu hoje lá, vereador Gilmar? Desceu tudo, entupiu a boca da manilha, passou por cima. O que adiantou aquilo lá? Adiantou o quê? Não adiantou nada. A frente do inovador ali, ó, aquilo está uma vergonha. Está lá, fez a metade, está outra metade. Aliás, está tudo pela metade, né? Começa, não termina, então não dá para entender. Gostaria também de comunicar aos servidores que o prefeito liberou um projeto, um decreto, que vai pagar as letras, as progressões de 2019, 2021, 2020, 2022. Comunicar aos servidores, que tem um monte de servidor me procurando, falando que aumenta. Isso não é aumento, não, servidor. Isso é um direito nosso de cada 2 anos, 3% que sobra no salário. Se todos os prefeitos anteriores viessem cumprindo isso, talvez o salário do servidor público não estaria tão defasado igual está. E quer dar um aumento real para o servidor, prefeito? Adequa a tabela. Nossa revisão geral no é maio, até agora você não falou nada. Infelizmente, os funcionários do nível 4 para baixo, dependendo da revisão geral anual, não sobram um centavo no salário. Quer melhorar a vida do servidor? Adequa a tabela. E comunicar também, eu tenho 20 segundos, 30 segundos, comunicar ao servidor também, que hoje é o Dia Nacional de Combate ao Assédio Moral. Servidor, passa a cumprir a lei. Quando algum secretário, algum prefeito, vice-prefeito, encarregado, gritar, querer acuar vocês, denuncie. Denuncie. É crime. E quem faz isso vai ser penalizado. Boa noite a todos.
Com a palavra, vereador Gilmar. Senhor presidente, mesa diretora, vereadores, ouvintes da Rádio Fama, demais redes sociais e pessoas presentes, uma boa noite. Senhor presidente, gostaria de fazer um ofício ao prefeito municipal e ao secretário de obras. Referência, uma denúncia de edificação irregular. Segundo a denúncia realizada por senhor fulano de tal, está sendo edificado um imóvel na rua Marechal Floriano ou Benjamin Barros, número 89, centro, nesta cidade Alegre, Espírito Santo, o qual a obra está adentrando a via pública que dá acesso ao loteamento Rodolfo Schwan. Consta na escritura do imóvel, está aqui a escritura, na escritura do imóvel, a metragem de 438 metros quadrados, em divergência à área estabelecida pelo boletim de cadastro, que está aqui o boletim de cadastro imobiliário do município de Alegre. 612,2 metros, tendo uma diferença de 188,12 metros quadrados. Não é pouca coisa não, tá? Em razão dos fatos narrados pelo cidadão mencionado, requer que sejam adotadas todas as medidas cabíveis dos fiscais municipais para averiguação da obra realizada pelo proprietário do imóvel, senhor fulano de tal, e sua esposa, verificando a correta metragem da área, conforme a escritura pública, e bem como se há invasão de via pública que dá acesso ao loteamento indicado. Caso seja constatada alguma irregularidade, que sejam adotadas as medidas cabíveis pelo poder moderador do município. E caso não seja constatada nenhuma irregularidade, que seja respondido o vereador signatário para fins de apresentação da solução dos fatos ao denunciante mencionado. Sem mais para o momento, elevamos nosso voto de estima e consideração. Esse é o pedido de ofício. E o denunciante, ele relata verbalmente que por diversas vezes já pediu ajuda e já foi denunciado verbalmente ao prefeito municipal esse caso por várias vezes e nem resposta teve. Então, se há uma divergência entre o denunciante e o executivo municipal, que deixa essa aresta de lado, que pare com essas perseguições políticas, porque o rapaz não votou nele. Quem sabe na próxima eleição poderá votar, mas do jeito que está sendo conduzido, acredito que não. Mas que deveria ser dado uma resposta. Isso é obrigação. Não é favor, não. Quando chega-se uma denúncia, se ela é verbal e não pode ser respondido verbalmente, pede à pessoa que faça por forma de ofício. Como a pessoa não teve resposta nenhuma do prefeito municipal, ele resolveu pedir a esse vereador que fizesse, e aqui está sendo feita. E espero que tanto o prefeito quanto o secretário de obra possa responder esse vereador e essa casa de leis, porque inúmeras respostas não estão sendo dadas. E não são poucas, não. E eu acho, senhor presidente, que uma das funções dessa mesa diretora também é cobrar com que o prefeito dê as respostas dos ofícios. Porque é um descumprimento de lei quando ele deixa. Ele e seu secretário, eles deixam de responder o vereador. Informações pedidas. E por hoje é só as minhas palavras e uma boa noite a todos. Só esclarecendo a solicitação do vereador Gilmar, todo ofício não respondido de qualquer vereador, que seja, se for interesse do vereador, que seja repassado à mesa. Porque a mesa diretora não tem acesso à pasta particular de cada vereador e saber o que foi respondido e o que não foi respondido. Se for do interesse de Vossa Excelência, que todos os ofícios não respondidos sejam
reiterados pela mesa. É, a mesa, com certeza, fará o envio e fará a cobrança da resposta. Só a título de sugestão a Vossa Excelência, se assim achar melhor. Presidente, alguns ofícios já estão sendo reiterados. Só estou pedindo ajuda para que o prefeito e seus setores competentes sejam cobrados. Essa é uma das funções. Quando a gente pede reiteração, é porque já não foi respondido uma vez. Muito obrigado. Eu quero dizer, vereador, Vossa Excelência reiterou, a mesa também não sabe se foi respondido no seu reiteramento. Então, passa para a mesa, fala esse não foi atendido, o que nós vamos fazer a cobrança necessária. Com certeza, pode estar despreocupado em relação a isso. Com a palavra, vereador José Supriano Messon. Presidente, colegas vereador, colega vereadora, nossos cumprimentos aos secretários aqui presentes, secretário Mosca da Saúde, a Diana da Ação Social, nossos amigos presentes aqui no plenário, nosso amigo Neguinho, pessoa que presta relevante serviço ao nosso município, aos ouvintes da Rádio Fama e aos internautas. Presidente, nós queremos encaminhar um ofício ao prefeito municipal, a respeito de uma pequena obra de grande importância, que é uma obra lá no final da Vila do Sul, que dá acesso até a residência do Fio Soldado. Não, tá, parou ali e depois vai dar continuidade. Mas só ali já sanou os problemas daquele povo ali que sofria tanto na época da chuva, com o barro que dava ali, e na época do sol, com a poeira. Também, senhor presidente, com a satisfação que nós recebemos a notícia do secretário da Educação, que o Ministério Público mandou cumprir aqueles ofícios que nós encaminhamos a respeito do aluno ali que mora na placa, Miguel Alberto Jordão. Então, aquilo que era para a Superintendência Regional de Educação resolver, não foi resolvido. A gente tem que recorrer à justiça para que possa a justiça fazer valer o direito do aluno, o direito, como nós sempre falamos aqui. Recebi agora há pouco um ofício, talvez o secretário lá do Subnuco não tenha conhecimento, não sei se foi informado a ele, mas ele escreve, o vereador Xodó, uma coisa sem lógica, certo? Eu não vou nem responder o ofício, não vou nem falar mais nesse cidadão. O Subnuco está entregue a Deus dará. Em outras épocas, a gente era bem recebido, encaminhava os documentos, a solicitação do vereador era cumprida, certo? Eles parecem que não gostam de ajudar, principalmente, a quem mais precisa. Então, nosso repúdio ao Subnuco Regional de Educação, certo? Inclusive, prejudicou muito a campanha do governador Casagrande, pela arrogância, principalmente um tal Zé Luiz, que para mim é um maluco. Ele devia caçar um serviço, capinar para ele ver o que é bom para a tosse. Porque as pessoas que ele mais prejudica são filhos de pequenos, médios produtores rurais e pessoas que moram na roça. Talvez ele não conheça a dificuldade, por isso que ele está sempre contra o transporte, inventando aquele que eu sempre falo aqui, 3 quilômetros. Isso aí é um cúmulo absurdo. Esse rapaz chegou a mentir, vereador Jodó, que a placa ali no Ruth Alice é mais perto do que a da placa Rive. E eu denunciei o Ministério Público. Também nós queremos comunicar o nosso distrito de Rive e Santa Angélica. Em reunião que o prefeito teve com nós, vereadores, que tanto tempo que o nosso distrito não tem festa. Há um todo. E esse ano, se Deus quiser, o prefeito reuniu com a gente e já está agendado. Cada distrito vai ser beneficiado com voltar a ter aquelas festas que o povo tanto clama. Em Rio vai ser no dia 23, 24 e 25 de setembro. Santa Jéssica vai ser 28, 29 e o encerramento no dia 30 de junho. Então já
comunicar às suas comunidades. E também quero agradecer ao secretário de Agricultura, nosso amigo Gustavo, e ao prefeito municipal, por tudo aquilo que ele tem feito em prol do distrito de Rive e de Santa Jeca. Eu preciso mencionar aqui, porque quem está sendo servido, que é a comunidade, sabe o que a prefeitura está fazendo. Não há motivo de alguém ir nas redes sociais e, no passado, o vereador Chodolá, o distrito de Santa Jeca, que é a estrada principal, ficou praticamente acabada. Então, o que estão fazendo? É uma pessoa ir colocando nas redes sociais foto do passado. Mas quando a mentira tem perna curta, quando chega a verdade, ele não sabe o que falar. Certo? E, como eu falei, tive em Santa Jeca, falei que nós vamos cuidar, nós sempre teve muito carinho pelo aquele distrito, nunca deixamos de ajudar. Não é agora que nós ia deixar de ajudar. Tá? Vai ser... O distrito de Santa Jeca de Rio vai ser muito beneficiado, como está sendo. Só que o prefeito pegou a prefeitura, que eu sempre falo aqui e defendo, no fundo do poço. E para consertar um gestor numa cidade como Alegre, no fundo do poço, até acertar, 4 anos passa muito rápido. Então, agora que está tendo um fogozinho, onde vai ter as festas do distrito, onde que o povo gosta de festa, certo? Agora que vai poder o prefeito fazer um agrado em todos os distritos. Então, eu sempre vou defender aqui o lado certo. Se a prefeitura estivesse na mão de um prefeito irresponsável, funcionário nem pagamento tinha. Então, vou sempre lembrar aqui, porque administrar uma cidade como Alegre, que no fundo do poço, vereador Thaís, como essa administração pegou... Não é fácil resolver a situação em pouco tempo. Então, agora é que está tendo fogozinho. Com a palavra, vereador Maurício. Dispensando a palavra, com a palavra, vereador Romar Azevedo Mendes. Senhor presidente, senhores vereadores, gostaria de cumprimentar toda a sociedade alegrense, a todos os presentes, a todos e a todas do meu querido distrito de Anutiba. Senhor presidente, eu gostaria de solicitar a Vossa Excelência que a sessão de hoje também fosse em homenagem póstuma ao falecimento da dona Isabel Reynoso Varanda, e que seja mandado um ofício de pesar às suas filhas, Maura Varanda, Mariana Varanda, e seus netos, Márcio Varanda e Isabel Varanda. A dona Isabel Reynoso Varanda, senhor presidente, ela é de Anutiba, foi casada com o falecido Antônio Varanda, ex-combatente. Então, é com muita tristeza que a dona Isabel Reynoso Varanda veio a falecer. E também, senhor presidente, outro ofício de pesar, que a sessão seja em homenagem póstuma, em razão do falecimento da senhora Maria Madalena Forte Teixeira, conhecida como Dona Leninha, e um ofício de pesar a seu esposo, Josino Antônio Teixeira, extensivo aos filhos e familiares. Senhor presidente, é com muita alegria que eu gostaria de estar falando para todos e todas do meu distrito de Anutiba que, a partir de amanhã, está indo um engenheiro do estado para, juntamente com o engenheiro do município, para fazer a medição da rua, depois do colégio, depois da rua Sebastião José Vial, uma rua que fiz um compromisso com as professoras Creuza Vial e Maria do Socorro, que moram a quase 200 metros depois do calçamento,
e conseguimos esses recursos, senhor presidente, para fazer esse calçamento, e já vai ser medido, conferir as medidas do projeto que foi feito, para que seja liberado o recurso para fazer esse calçamento. E também, senhor presidente, o engenheiro vai lá medir o resto do calçamento do loteamento do Zequinha Vial, que dá acesso à casa do senhor Sebastião Tibúrcio, e a coisa lá está feia. Choveu com essas fortes chuvas, cada um buraco, não tem jeito de passar nem a pé. Então, o resto do calçamento que falta fazer no loteamento Zequinha Vial é esse. Então, também vai ser licitado para terminar aquele calçamento. E o calçamento que está sendo feito, senhor presidente, na rua da Figueira, amanhã a empresa com certeza dará continuidade ao calçamento, porque estava terminando de rive, e é a mesma empresa, e tem lá R$ 600 mil de calçamento para ser concluído. Uma emenda da ex-deputada Norma Ayub e outra do ex-deputado Manato, R$ 300 mil cada um. E também o engenheiro vai lá medir o calçamento rural no Córrego do Óleo, onde estará atendendo o lugar mais crítico daquela estrada. E é com muita alegria, senhor presidente, porque a gente representa uma comunidade e o nosso dever é correr atrás de recursos para ajudar não só o município, mas também o nosso distrito. E o distrito de Anutiba vai ter festa esse ano também, que o prefeito prometeu. Vamos fazer uma festa, voltar àqueles tempos, vamos esquecer 2 anos de pandemia e trazer alegria para a população. E a maior festa desse ano em Alegre, senhor presidente, é o Festival de Música, que estará acontecendo dia 8, 9 e 10 de junho, um festival que vem gente de todos os cantos do Brasil, em que nosso município recebe uma média de 70 a 100 mil pessoas para estar acompanhando esse festival. Essa vai ser a maior festa da história de Alegre. As nossas festas comunitárias vão ser uma festa também para atender as nossas comunidades, que estão carentes de festividades, de alguma coisa para ter motivo, né, de ir numa festa, de estar vendo um rodeio, um show, enfim, trazer alegria para a população. E nós vamos continuar, senhor presidente, na luta em busca de recursos para ajudar o prefeito Niro, para ajudar o município, principalmente o meu querido distrito de Anutiba. Força e vontade não nos faltará para continuar lutando. Por hoje é só, muito obrigado. Com a palavra, vereador Romildo Polastrelli. Dispensando a palavra, com a palavra, vereador Sebastião Cláudio Sobreira. Senhor presidente, mesa diretora, colegas vereador, vereadora, população presente nessa Casa de Leis, secretários, a família militar e toda a população alegrense, o meu boa noite. Senhor presidente, eu gostaria de enviar um ofício ao secretário de Agricultura, tendo em vista que mudou, né, recentemente, talvez não é do conhecimento dele, que dê uma resposta, esse vereador, na manutenção a ponte que eu perdi lá na Carneira, e 2 matabus chegando no Planalto, subindo pela Laranjeira. Ora, a população tem constantemente me ligado, cobrando. Se deu início, informar esse vereador, que até agora não tive nenhuma resposta, e uns 2 a 3 dias atrás recebi mais uma vez ligação que não tinha sido feito nada ainda nessa localidade. Então, e faça esse ofício pedindo que informe esse vereador qual o andamento, como que está o andamento para concluir essa manutenção lá nessa localidade. Um rapaz, vereador. Pois não? Vereador,
Eu estive com o prefeito semana passada cobrando isso, porque esses mata-burro, essa ponte era para ser arrumada em 2021. E ele vem pedindo esse tempo todo, e ele prometeu que essa semana o Vantuil vai subir para lá com os pranchões para estar fazendo todo o serviço de mata-burro e da ponte. Só levar o conhecimento de Vossa Excelência, isso aqui já foi pedido meu, já foi pedido do Maurício e vários vereadores, porque a comunidade pede mesmo. Às vezes eles pensam que a gente não está correndo atrás, sobreiro, mas a gente está ali pedindo. Inclusive, se vocês não fizerem, eu vou pagar para serrar os pranchão, vou fazer por minha conta. Muito obrigado, vereador, pela parte. Parabéns, vereador. Eu fico feliz também, né, de saber que Vossa Excelência está cobrando e outros vereadores. E é assim que tem que ser mesmo, né? Não precisa ser um vereador específico para resolver o problema da população. Nós somos 13 vereadores e representando a população de Alegre. Então, cada vereador que pede aqui para atender uma comunidade é sempre importante que tenha um ou outro, dois ou três, ou os 13, seria muito interessante. Mas eu fico agradecido aí por ter cedido essa parte e você ter passado essas informações. Então, gostaria também de fazer um ofício, pedir um ofício aí ao secretário de Obras, que possa enviar uma equipe na comunidade da Placa. Estão com uma situação com muita dificuldade lá no escoamento da água, tendo em vista que ali trafegou muito veículo pesado e danificou aqueles bueiros, as manilhas foram quebradas e a água está acumulando ali próximo à praça e está trazendo prejuízo para as pessoas. Que possa enviar uma equipe o mais rápido possível para que possa resolver essa situação desses bueiros que foram danificados, talvez por essa empresa, ver a possibilidade de estar notificando a empresa, o próprio município, né, contribuir com a comunidade lá e arrumar esses bueiros que estão trazendo um maior transtorno para eles lá. Por hoje é só, muito obrigado, boa noite. Com a palavra, vereador Sebastião Lino Salardani. Senhor presidente, minha diretora, colegas vereadores, vereadora Thaisa, ouvinte do Rádio Fama, está a presença do secretário Mosca, secretário Diana, meu amigo Sadraque Laticelina, Denguiza Patrols, amigos presentes. Eu gostaria de ver um ofício ao secretário de obra para que estivesse olhando um dreno perto do posto de gasolina, onde quando chove a água desce para a rua abaixo, na rua com a Antônia Maria Rua, vem para cá, perto da ponte, perto do Tonzinho, então danificando o calçamento. Que ele possa estar destruindo esse dreno para que essa água deixe de descer para a rua abaixo, estragando o calçamento. Então, que o secretário de obras possa estar olhando isso com carinho. E também é ofício a vigilância sanitária que possa estar passando o carro a fumacê, que está muito pedido, muita reclamação, muito caso de dengue, que possa estar passando esse carro para ver se mata um bocado desses mosquitos da dengue. Também falar sobre o nosso distrito de Celina, secretário. Também falar sobre o ponto de ônibus de Santa Rosa, que tanto aquela comunidade necessita aquele ponto. Então, eu estive com o prefeito hoje, ele entrou em contato com o diretor da DENIT, eles já estão resolvendo, não fez ainda, por causa do não está sabendo o ponto onde vai ser colocado o ponto de ônibus, porque então a DENIT que coloca mais longe, mais para cima. E para baixo ali tem um local que daria certo. Então o prefeito está esperando definir. Assim que definir, já está pronto para estar construindo esses pontos. Então o prefeito já está tomando providência. Brevemente vai ser resolvido esse problema. Aquela comunidade está sofrendo muito com aquele, ponto de ônibus, né, Thaís? Lá o pessoal está andando muito longe a pé. E também um ofício secretário de obra, parece estar olhando uns quebra-mola na rua do Marcelão, onde está passando o carro, os quebra-mola pequeno, mas dá uma porrada danada no carro, então que fizesse um quebra-mola que sobe e desce, um quebra-mola decente, né? E então estou aguardando uma manilha também para fazer um dreno
é da casa do Zé do Vicente, na rua do Marcelão também. O Serginho prometeu de essa semana mandar, porque está demorando demais fazer aquele dreno, carro agarrando o fundo lá. Deus quiser, vai ser brevemente ser feito. Por hoje são só, senhor presidente, minhas palavras. Com a palavra, a vereadora Thaisa Garcia. Boa noite aos ouvintes da Rádio Fama, Facebook, aos nobres colegas, em especial meu amigo querido Marcel, Sadraque, Neguinho da Patrol, seu Daniel Tebas, nossos secretários aqui, Mosca e Edione, que têm lutado aí diante dessas secretarias. Fico muito feliz, Xodó, de você ter sido procurado para trazer esse projeto aí para os nossos autistas. E eu pude ver muito de perto a dificuldade do autista. Eu fui na conscientização, na caminhada, junto com o pessoal da PAI, um momento muito importante, infelizmente, só estava eu ali de autoridade naquele momento, porque realmente o horário é muito difícil, 8:30 da manhã, a gente caminhou desde lá da Aristeu até aqui a prefeitura, e foi um momento muito importante. O autismo vai muito mais além do que um trabalho escolar. A gente sabe o quanto as famílias de Alec têm sofrido por falta de informação. Isso é uma luta incansável também desta vereadora desde o ano passado. Você sabe da minha luta. Inclusive, eu e secretária Diana já fomos em Vitória, atrás de ajuda na Mais. Fomos muito bem lá atendidos, com muito carinho. E esse ano tem muita coisa boa para chegar. Muita coisa que vai ser feita para o autismo. E eu fico muito feliz, porque o autismo ele não é uma parte desse mundo, não. Parece assim que, às vezes, você olha para o autismo de uma maneira assim, a parte, é outra classe. Não é. Eles fazem parte desse mundo, e uma parte muito especial. Eu falo que a mãe e o pai que tem um autista em casa, eles são anjos do Senhor para cuidar dessas crianças. Quando eu peço, por favor, encarecidamente, que não soltem foguete, é porque essas crianças sofrem muito com foguete. Então, assim, eu quero parabenizar a Cavalgada também, porque eu fiz esse pedido para as meninas e, graças a Deus, não soltaram o foguete lá na saída da Cavalgada, indo para o bar da Rosana das Mulheres. Então, foi um momento muito especial. E eu fico muito feliz, porque, indo lá em Brasília também, Xodó, eu tive a possibilidade de pedir ajuda para a BDM, para a PAI. Então, a gente conquistou muita coisa boa que vai chegar aqui para o município, para somar força com esse povo que sofre tanto. Principalmente a BDM de Celina, onde o meu avô conseguiu doar o terreno, e lá eles construíram, e ali eles sofrem muito, porque eles precisam de ajuda, de recurso mesmo. Então, a gente tem que lutar mesmo por pessoas menos favorecidas. Então, eu fico muito feliz quando eu vejo a sua decisão de trazer para essa casa de leis, lutas, e eu estou aqui, tá? Para somar forças juntos pelo nosso município, para que o povo realmente entenda o que é empatia pelas famílias autistas. Gostaria que também, nesse momento, de fazer um ofício ao prefeito municipal sobre a cobertura da feira dos produtores rurais do nosso município. Hoje teve uma chuva e me mandaram um vídeo onde estava com muita chuva e eles não conseguiram trabalhar. Então, que possa ver a possibilidade, o Niro tinha me informado isso, ele está correndo atrás. A gente lá em Brasília também pediu emenda parlamentar para fazer essa cobertura da feira. Então, eu acredito que em breve essa cobertura vai ser feita, vai trazer coisas boas para o nosso município. Acredito no município que a gente trabalhando, vereador que quer trabalhar, correr atrás de emenda, correr atrás de recurso para o nosso município, faz a diferença. E um dos meus pedidos, que eu tenho clamado, pedido muito, é para ajudar a BDM, a Associação Sete Montes, a APAI e também Feliz Lembrança. Feliz Lembrança é um lugar que eu aprendi a amar, a respeitar. Ali tem pessoas muito capacitadas. E lá em Brasília eu fiz um pedido ao Paulo Folletto. Que a gente sabe que, Feliz Lembrança, os pavéis já estão todos ali, que o governador dispôs, né, os pavéis estão ali parados. E a gente sabe que a mão de obra é muito cara para fazer toda aquela comunidade daquele pavéis. Então, eu pedi todos os deputados que eu passei, eu fiz um pedido. E o Paulo Folletto foi muito sensível, porque ele ama aquela comunidade. E falou, Thaís, o que eu puder, de colocar emenda para abençoar, conversar também com o governador, para fazer aquele calçamento em Feliz Lembrança, pode tomar forças comigo. Então, eu gostaria que, eu já fiz um ofício, né, Heloísa, para o Paulo Folletto,
mas eu quero, assim, agradecer todo o deputado federal, o senador, que me atendeu em Brasília com muito carinho. Porque foram momentos, assim, de muita atenção com o nosso município de Alegre. Aí, às vezes, as pessoas falam, as pessoas só vêm aqui, pedem voto e não voltam mais. Eu não posso falar isso. Todo deputado que eu fui atendida olhou com muito carinho para o nosso município de Alegre. Estive lá eu, Ediane, a secretária, o prefeito, o Rafael. Então, assim, todo o gabinete, da esquerda à direita, ao centro, olhou com muito carinho para o nosso município. Então, eu quero aqui agradecer a atenção deles, mas também tenho aqui que agradecer muito, porque nós aí sofremos, antes é conhecida como a Rua do Fio Soldado, hoje a rua chama João Augusto Celestino, um sonho de anos daquela comunidade, e a gente pôde ali inaugurar aquela rua, e eu fico muito feliz, porque tem coisa assim acontecendo no nosso município. O Antônio Lemos Júnior começou o calçamento, eu fico muito feliz. Também tem um muro que começou já faz algumas semanas, o muro do Emílio Marins, que muitos vereadores aqui pediram sim por esse muro. E graças a Deus está sendo feito. Eu fico feliz com isso. Tem muita coisa ainda para ser feita? Tem sim. Mas com força, coragem, com essa casa de legisladores aqui, nós podemos fazer a diferença e somar forças e fazer um Alegre melhor. Então eu quero agradecer a oportunidade e dar boa noite a todos. Terminada a fala dos oradores, passaremos então à ordem do dia. Desculpa, antes da ordem do dia, ouviremos vereadores na fala das lideranças partidárias. Com a palavra, Romar Azevedo Mendes, líder do PSDB. Dispensando a palavra, com a palavra, vereador Sebastião Cláudio Sobreira, líder do Republicanos. Dispensando a palavra, com a palavra, vereador Alexandre Duarte Venâncio, líder do PDT. Senhor presidente, retorno aqui a essa tribuna para dar uma notícia maravilhosa para todos os cidadãos de Alegre, da região de Alegre, que, graças a Deus, né, junto com o prefeito, o secretário de Esporte Lucas, dia 15 de julho, vai acontecer uma etapa da corrida, da corrida mais famosa do Estado do Espírito Santo, que é a corrida Quatro Estações. Então, com muito orgulho, né, de ter sido vereador propositor, corrida atrás, que o cara que faz esse evento estudou 4 anos comigo lá em Cachoeiro, o Emerson. Então, comunicar à cidade de Alegre que no dia 15 de julho vai ter a Corrida Rústica, as 4 estações. Vai ser num sábado, um evento diferente, na parte da tarde para a noite. Depois vai ter uma feira ali na rua, vai ter banda de música, vai ter food truck, vai ter alimentos ali. Vai ser um evento muito legal, que vai movimentar a nossa cidade, gerando emprego, colocando os hotéis da cidade, gente, restaurante, tudo cheio. Então, muito feliz de ter conseguido trazer ele, um evento dessa magnitude para a nossa cidade. E também, não poderia deixar, né, de falar sobre o campeonato ontem lá no Terreirão, mais uma vez, né, graças a Deus, o sol apareceu. Foi domingo e segunda-feira, lotado para parar o carro lá, estava muito difícil. Parabenizar toda a equipe do Dingo, o Sorriso, né? Não vou ficar citando o nome, que é muita gente, né, Thaís? Foi um evento muito legal. E parabenizar, né, os meninos do Alegre UFC United, que sagrou-se campeão do evento. E isso é muito importante, porque a gente ficou, né, o Terreirão estava em reforma no primeiro ano, né, Messon? Foi por causa da pandemia, não teve. E graças a Deus, esse evento muito legal para a nossa cidade, que movimenta muita gente e tinha muitos jogadores de fora do nosso município, né, Willi? Bons jogadores, a equipe vice-campeã também lá do meu amigo Pirulito, né?
Coma Bem, da vereadora Thaisa, lá no supermercado, parabenizar a todos, as 16 equipes que compareceram, que não é fácil, né, vereador Will? Tive com Vossa Excelência, estava bravo lá, o pessoal não veio jogar, largou Vossa Excelência na mão, que não é fácil, não. Não é fácil, não. É difícil mexer com o esporte. Hein? Envolve muita coisa, envolve emoção, envolve muito clamor, né, Renato? Que não é fácil, mas foi um evento muito bonito, muito legal, muito bem organizado. Parabenizar a todos os envolvidos. Ao prefeito também, que ajudou, que patrocinou o evento. Então, assim, a Leg está de parabéns. Obrigado, presidente. Boa noite. Na pinta, hein? Com a palavra, vereador José Supriano Messon, líder do União Brasil. Presidente, hoje nós viemos essa tribuna, no tempo de líder, agradecer ao presidente do Comercial Marinho, ao nosso amigo Mocotó, pelo campeonato de veterano, que cedeu o campo lá com maior boa vontade. Então, nós queremos agradecer a ele e agradecer a todos os times que estão participando e convidar a sociedade que gosta do esporte, que domingo às 15 horas vai ter o jogo entre a Rua 13 e a Feliz Lembrança. O domingo a Feliz Lembrança ganhou de 5-1, vereador Xodó. Próximo jogo nós não podemos perder, não, hein? Então, agradecer também ao secretário de esporte, o Lucas, tá? E, enfim, agradecer a todos que estão participando e, graças a Deus, sem problema nenhum, as pessoas todas gostando do evento que foi feito. Então, nós queremos só agradecer hoje. Com a palavra, vereador Maurício de Oliveira Correia, líder do PL. Dispensando a palavra, passaremos então agora à ordem do dia. Encontra-se na mesa projeto de lei número 03/2023 do Executivo Municipal. Solicito do primeiro secretário que faça a leitura, a emenda ao projeto de lei. Projeto de lei número 013/2023. Estabelece a composição das equipes de referência técnica do Serviço de Proteção Social Básica, Proteção Social de Média e Alta Complexidade e de apoio para funcionamento do Centro de Referência e Assistência Social, CRAS, do Centro de Referência Especializado em Assistência Social, CREAS, da Secretaria Executiva de Assistência Social e Direitos Humanos e do Abrigo Institucional, no âmbito do município de Alegre e das outras providências. Prefeito Municipal, Nihui Merik. Projeto de lei do Executivo Municipal número 03/2023. Encontra-se com o parecer favorável do setor jurídico e das comissões competentes. Algum vereador deseja discutir o projeto? Com a palavra, vereador Fábio Bragança. Senhor presidente, gostaria só de passar para a população que esse projeto, na verdade, é um programa do governo federal muito importante para a nossa população, para o andamento da ação social, sem influência alguma de nenhum deputado, entendeu? Esse programa, para ser implantado no município, necessita de alguns profissionais, todos costeados pelo programa. Isso não vai gerar gasto nenhum para o município, sem ônus. E o mais importante, caso esse programa termine, os profissionais também vão junto com o programa. Com a palavra, vereador Alexandre Duarte. Presidente, esse projeto é um projeto muito importante. Da mesma forma que o vereador Fabinho falou, quero corroborar o que ele disse.
É um projeto que precisa dessas pessoas para que formem as equipes técnicas do Serviço de Proteção para fazer um trabalho com a gente, né, igual o trabalho que eu faço aqui, presidente, de sempre trabalhar em função das pessoas mais humildes. Então, é um projeto do governo federal que vai ajudar muita gente no nosso município. Então, parabenizar a secretária Ediane, que monte uma equipe de muita qualidade para que esses recursos cheguem no nosso município, para que ajude realmente quem precisa. Está de parabéns. Obrigado. Com a palavra, vereador Gilmar. Como já foi falado por dois vereadores, só para acrescentar também, esse projeto é um projeto de adequação do município de Alegre ao governo federal, onde o governo federal oferta ao município de Alegre e outros, junto com a ação social, inúmeros profissionais, no qual o município de Alegre, como já foi dito, não terá gasto algum. Tendo seu custo todo custeado pelo governo federal, com previsão de início e fim, quando for findado pelo governo federal, o prefeito poderá findar esse programa no município por decreto. Uma boa noite. Mais algum vereador deseja discutir o projeto? Não havendo a manifestação, o mesmo entra em votação. Passaremos então à votação nominal e trata-se de um quórum de maioria absoluta. Solicito do primeiro secretário que faça a chamada para a votação. Alexandre Duarte Venâncio. Sim. Duarte Silva Fernandes. Sim. Fábio Bragança Polastrelli. Sim. Gilmar Silva de Matos. Sim. José Cipriano Messon. Maurício Oliveira Correia. Sim. Tomás Azevedo Mendes. Sim. Milton Polastrelli. Sim. Sebastião Cláudio Sobreira. Sim. Sebastião Lino Salardani. Sim. Thaisa Garcia Vargas Pirovani. Com toda certeza, sim. William Gelete Bestete. Sim. Senhor presidente, 12 votos favoráveis, sendo que o presidente não vota. Projeto de lei número 03/2023 do Executivo Municipal, aprovado por unanimidade dos vereadores presentes. Queria também registrar a presença do nosso amigo Devair Reis, que se faz presente nesta casa. Um abraço. Encontra-se também, antes de passarmos a discussão e votação do projeto de lei número 019. Algum vereador deseja justificar seu voto? Com a palavra, a vereadora Thaisa. Votei com muita certeza nesse projeto, porque eu sei da capacidade da secretária. Às vezes a gente julga muito aqui um secretário e não tem noção da dificuldade que é montar um projeto desse, principalmente federal. Quanto trabalho é, quão difícil é para conquistar e trazer esse projeto para o nosso município. Então, eu tenho certeza que foi um trabalho muito árduo, com muita luta para conquistar esse projeto para o meu município, nosso município. Então, eu quero aqui, bem mesmo, declarar o meu voto do trabalho, do esforço da toda a equipe lá da assistência social. Muito obrigada. Mais algum vereador deseja justificar o voto? Com a palavra, vereador Fábio Bragança. Só quero deixar bem claro para a população, antes que as redes sociais comecem a bombar aí, que eu só votei sim nesse projeto porque não gerou ônus nenhum ao município e é um programa que tem início e fim. Se não fosse isso, se gerasse um centavo de ônus para o município, meu voto seria não. Com a palavra, vereador Gilmar, para justificar o voto. O vereador Fábio praticamente falou a minha justificativa de voto. Se fosse um projeto que gerasse qualquer ônus para o município de Alegre, eu votaria contra. Mas como é um projeto ofertado pelo governo federal e que não gera ônus para o município, meu voto foi sim.
Mais algum vereador deseja justificar o voto? Não havendo mais a manifestação, passaremos então à discussão e votação do projeto de lei número 019-2023, também do Executivo Municipal. Solicito do primeiro secretário que faça a leitura da emenda ao projeto de lei. Projeto de lei número 019/2023. Altera dispositivo da lei número 3.277, de 14 de outubro de 2013, para estabelecer a necessidade de processo eleitoral para a escolha dos representantes da sociedade civil para a composição do Conselho Municipal do Patrimônio Cultural, das outras providências. Prefeito Municipal, Nirro Emerick. Projeto de lei 019-2023 encontra-se com parecer favorável do setor jurídico e das comissões competentes. Algum vereador deseja discutir o projeto? Não havendo a manifestação, mesmo entra em votação, formando que a votação também é nominal e trata-se de um quórum de maioria absoluta. Solicito do primeiro secretário que faça a chamada para a votação. Alexandre Duarte Venâncio. Sim. Eduardo Silva Fernandes. Sim. Fábio Bragança Polastrelli. Sim. Gilmar Silva de Matos. Sim. José Cipriano Merson. Maurício Oliveira Correia. Sim. Romar Azevedo Mendes. Sempre sim. Romilto Polastrelli. Sim. Sebastião Cláudio Sobreira. Sim. Sebastião Lino Salardani. Sim. Thaisa Garcia Vargas Pirovani. Sim. William Gelete Bestetti. Sim. Senhor presidente, 12 votos favoráveis, sendo que o presidente não vota. Projeto de lei número 019-2023 do Executivo Municipal, aprovado por unanimidade dos vereadores presentes. Algum vereador deseja justificar o voto? Não havendo a manifestação e mais nenhuma matéria inscrita na ordem do dia, passaremos à fala das comunicações. Com a palavra, vereador William Gelete Bestetti. Senhor presidente, torna-se à tribuna. Eu também quero parabenizar também o funcionário lá da Roseira. Eu citei do Neguinho da Patrol, mas eu não posso deixar de estar na primeira fala minha, não houve tempo. O servidor lá da Roseira, da Alvan, nosso funcionário lá, tem o apelido de Cotoco, está fazendo todas as roçadas, toda a limpeza dos vazantes de nossa estrada de Evaí. Isso é de suma importância, né? Fazendo a retirada de água. Então, não posso deixar aqui de estar lembrando deste nosso servidor. Presidente, parabenizar também o servidor japonês que completou mais um ano de vida. Que Jesus continue te abençoando, você e toda a sua família. Presidente, por hora é só minha fala, que todos tenham uma semana abençoada. Boa noite. Com a palavra, vereador Alexandre Duarte. Dispensando a palavra, com a palavra, vereador Eduardo Fernandes. Senhor presidente, ontem foi dia do trabalhador. Gostaria de cumprimentar todos os trabalhadores do nosso município, de todos os setores da área administrativa, trabalhadores rurais, comerciantes, enfim, todos que ajudam a alavancar o desenvolvimento do nosso município. E gostaria de aproveitar para estar encaminhando um ofício, se fosse possível, ao Paulo Júnior, lá da comunidade Feliz Lembrança, que esteve representando, no 4º Festival Nacional da Juventude Rural em Brasília, a experiência daquela comunidade Feliz Lembrança, que leva
essa experiência para o Brasil. Então fica aqui o nosso cumprimento, né, a esse rapaz que foi representando a comunidade de Feliz Lembrança, levando o nome de Alegre lá para a nossa capital. Boa noite a todos, uma ótima semana. Com a palavra, vereador Fábio Bragança. Dispensando a palavra, com a palavra, vereador Gilmar. Dispensando a palavra, com a palavra, vereador José Cipriano Menson. Presidente, só venho a essa tribuna parabenizar a nossa funcionária Cítia, que teve o neném ontem. E segundo as informações que nos chegaram, chegou com saúde. Que Deus possa abençoar a Cítia e o seu neném. Com a palavra, vereador Maurício. Senhor presidente, permissão falar da mesa. Eu não ia falar nada hoje não, sentindo muito bem, mas só deixar lembrar que no próximo sábado acontecerá a Feira do Empreendedor do município de Alegre, que será realizada na Praça Sebastião Monteiro da Gama, em frente na Praça da Maçonaria. Gostaria de convidar a todos para participar e prestigiar esse momento. E parabenizar meus amigos Fábio e Flávio, lá da comunidade da Roseira, amigo do William aí, que completou no último domingo mais um ano de vida, os dois aniversariando no mesmo dia. Parabéns, obrigado. Com a palavra, vereador Romar Azevedo Mendes, não estando presente, com a palavra, vereador Romildo Polastrelli. Presidente, com permissão de Vossa Excelência, falar da mesa aqui mesmo. Eu queria deixar aqui um feliz aniversário para minha neta, que fez aniversário de ontem, a Laura, e também Maria das Graças, Casadine, que Deus possa abençoar a sua vida e muitos anos de vida para elas. Só isso, presidente. Obrigado. Com a palavra, vereador Sebastião Cláudio Sobreira. Dispensa a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Sebastião Lino Salardani. Senhor presidente, permissão para falar aqui da mesa. Gostaria de comunicar aos moradores da zona rural do distrito de Celina, que a patrol está cortando a sentido a Baixa Alegre, devido à chuva, né? Deu uma atrasada, que vai brevemente estar cortando as outras regiões. A estrada Saibeira está muito ruim, várias estradas ruins, né? Mas agora está a patrol lá, a mecânica, devagarzinho, vamos estar resolvendo esse problema da zona rural. E dizer também que Celina vai, em julho, vai ser a festa de Celina, 7, 8, 9 de julho. E dessa vez Celina vai se beneficiar com a festinha. O povo se aguarde, que vão fazer um show bom lá. Com a palavra, a vereadora Thaisa Garcia. Eu também não poderei aqui deixar de parabenizar a organização lá do torneio, no Campim, Dingão, Heloísa, Sorriso, foi muito bom estar lá. Parabenizar o primeiro colocado, Alex Knight, apesar que eu tive que torcer para o segundo colocado, né? Porque a equipe era do meu esposo. Gente, aquele homem ficou tão doido, xodó. A gente consegue ver de perto a dificuldade, mosca, de montar uma equipe, ficar responsável o dia inteiro de alimentação, água, e corre, e são jovens, né? E ficam com o emocional abalado. Então, aqui eu quero dar os parabéns a todos os organizadores, mas, em especial, não poderia deixar aqui de parabenizar o meu esposo, que fez um trabalho brilhante com os jovens, os adolescentes que jogaram lá junto com ele, com muito carinho, com muito respeito. Aquele homem ficou o tempo inteiro ali do lado deles, incentivando. Então, aqui eu não tenho como deixar de parabenizar também o meu esposo, toda a dedicação ali com os jovens. Boa noite a todos. Terminada a fala das comunicações. E não havendo mais nada a tratar, declaro encerrada a sessão. Que todos retornem aos seus lares com as bênçãos de Deus. Boa noite a todos.